Tá. Deixa eu ir lá. Ah, mas é legalzinho aquela ali. Aquela missão que tu não sei que tu viu jogando, dá pra te fazer sem matar ninguém. Agora, por exemplo, eu sei mais ou menos onde é que. Onde é que tem que ir lá. Tem a missão principal, tu só faz aquela outra parte na secundária, quando tu erra a principal. A missão principal é tu invadir o lugar sem ninguém te ver e pegar um HD com criptomoeda e fugir. A secundária é aquela lá que tem que fazer todo aquele rolê ali que eu fiz. Rolê gigante. Vou devolver a birita. Devolver o vinho pra ver o que ela vai me dar. Cara, eu só espero Nem lembro onde falar uma é que é essa barulheira aqui. véia. Nem lembro onde que é essa véia. É a Antônia? Não, não é a Deve ser Antônia. Antônia. É aquela da janela. Ah, ali achei. A Eu do achei, vinho. ó. É. Falta mais um. Esse canto aqui tem mais gente. Agora tem espaço para mais um amuleto. É, eu vim daqui, eu acho. Nossa. Não tem que. Foda que tudo fica pesado nesse jogo, não nada a ver, é muito. Que tá pesado? O personagem ficou pesado. A coisa fica pesado. Deixa eu aumentar o teu som aqui. É muito pesado, pouco pesado. Não dá, né? Posso ficar pesado se for o meu negócio é esquivo. Ah, lovely wee. Even in the bottle it has a distinctive shade of red. Esses títeres que fica pedindo Thank coisa. you, young one. Every step is a struggle when you have the petrification disease. But this glimmer of happier days is priceless. Oh, I almost forgot. Speaking of price, here's what I can spare. Please, take it. Moeda comemorativa do menino. Me deu uma coisa inútil. Pensei que ela ia me dar uma coisa útil. Fiquei pouco pesado. Tem que aumentar minha Nossa senhora. capacidade, gente. Caralho, fala sério. Devolvido. É, o último é esse último. Esse. Mas se falar que o veneno. Spinal que ia matar o cara. Somehow someone survived. Eu senti falta do demais espreitador. Eu encontrei um agora. Eu encontrei só a mulher Qual de do doutor? branco, sobrevivente e o jumento ensandecido. Eu encontrei o E o doutor boss, aquele lá, o Ranger. primogênito da lebre negra lá. Mas só também. Meu Fui reto. Deus. Fui reto. Quase morri. Tem coisa pra entrar aqui não, né? Eu matei tudo agora. Entender o que eu tenho que fazer agora. Não, é aqui, ó. Não sei se eu já fiz tudo também, né?
Ixi, tô vendo que vai ter um boss aqui. Tá com cheiro de boss, sabe como tá com cheiro de boss? Aham. Até agora eu matei todos os boss com a minha espadinha que eu peguei no começo. Sério? Não, aqui que começa. A que começa mesmo ou a que dá a primeira que tu pega? Como é a que começa, né? Guerreiro. Fui só upando ela. Salve, Fernandão. Só upando ela e... Só. Ai, eu fui lá, ó. Tu só fez esse segredo aqui do negócio? Qual? Deixa eu ver aqui no colo. Eu quero fazer pra ver o que tem. Eu acho que é um traje, né? Até agora só me deu traje esse segredo aqui. Ah, sim, a porta da Trindade lá. Né? Não, a porta da Trindade eu só achei uma chave até agora. Que eu já abri. Tem mais uma agora. Que eu não achei nenhuma. Tem uma aqui, ó. Verifique o chão no fim do penhasco da estação de central de Krat. É uma bela vista para o oceano. Sim, fiz. Isso eu fiz. Sabe onde é que é? Sei, é lá no início. Não sei se tu lembra quando tu enfrenta o primeiro cara que ele fica vermelho e dá aquele golpe carregado, um cara grandão lá, bem lá no início do jogo. Tá falando da estação Krat? A estação Krat sim, é na... Tá sai lá no início mesmo, da estação lá, no primeiro save que tem, sai lá do primeiro. Aí tem uma parte que tu vai meio que num penhasco assim, lá do canto esquerdo da cidade. Aí tu enfrenta um cara grandão lá, que é quando tu aparende a fazer o parry, aquele parry obrigatório lá. Então é lá naquele cara lá, lá no final. Aquele que eu não consegui fazer, né? É, então... Eu também não consegui, eu matei ele na Eu matei porrada, ele na né? porrada, que eu não consegui fazer, não. Até tentei fazer, matei na porrada. Ele ensina quando fica vermelho lá. É lá naquele cara lá no finalzinho tu vai ter exatamente a... Perdi, cara. Caralho. Primeira vez, é que ontem eu meio que terminei nada, Neida. Agora eu voltei e me ensino. Ai, deixa eu voltar pro hotel, dar uma volta. Tem que ver se colo o CXC e eu tenho pra me ajudar. Então tem uma subida que eu acho que eu não subi ali. Com certeza, né? Cara, eu tô matando uma pancada só os bichos comigo. Mas tá satisfatório, né? Uma coisa que me ajudou agora é que... Apareceu aquela... Do Souls Like Day, né? Que são a parte que tu pode resetar o personagem. Daí eu mudei de acordo com a arma que eu tô usando. Eu fui aumentando sem saber. Aí agora eu dei já pra essa... sempre. Ah, então, eu tava botando técnica. É técnica, eu vou ficar usando o ataque de fábula. Daí ia ficar bom. Ficar bom de técnica, tem um quartz, um anel. Acho que é um anel. Tem um anel que é muito bom pra quem usa técnica. É muito bom lá que quanto o negócio de fábula, quanto mais tiver, mais a arma aumenta o dano. Bem bom. Mais fábula? É, quanto mais fábula tiver, mais a arma aumenta o dano. O que me ajudou a matar aquele rei do Tirtid foi o espectro e foi o... O braço aquele braço explosivo.
É, no, por aqui. Acho que eu tô vendo, não. Acho que eu perdi sim. É, então, ali no Reign of Tinder, na segunda fase, eu acho que não foi exatamente o Spectre, mas não porque ele deu porrada, mano. Aquele especial do cara, ao invés de vir pra mim, foi pro Spectre. Daí eu não morri, porque eu tava morrendo exatamente no especial do cara. Ele dá uma sequência muito alta, cara, que tu pode botar escudo, aquele escudo que é no braço. Pode botar o que tu quiser. Ah, eu matei ele por causa daquele escudo. Ele bateu, ele dá uma porrada e dá o dano, né? Daí eu absorvo. Ah, tá, então, dá a porrada dela, tem hora que ele dá uma porrada e explode o escudo. Sim. Daqui é a explosão dele foi pra trás, o espectro começou a bater nele e matou. É, eu não tava com isso aí. É. É bom esse braço, gostei. E também tu consegue bater andando esse braço. Defendendo e andando. Sim. Ah, onde que é aqui? Eu tô aqui no lugar aqui. Tô mostrando. É, mas eu vou voltar lá, Fernando. Tem que pular em algum lugar aqui? Um penhasco, alguma coisa? Não, é lá na ponta. É bem no cantinho. Deixa eu olhar aqui, tá lá. Aí tá um pouco atrasado, né? Tens o gesto de... Tem que usar o gesto de abaixar, olhar no chão. Bem lá no cantinho, na direita. Na grade, na direita. Eu tenho um gesto aqui agora, qual? É, o gesto olhar para o chão, sim. Olhar para o chão? É, olhar para o chão, aí tu vai... E... Bem no canto, na direita ali. Eu não vou saber te falar certinho que falou que o cara tá tentando lá. Eu tava olhando tudo com a chave e não falou onde que era. Vou ver a foto de quem. Não, mas nem... Essa foto aí, vou ter que guiar por ela. Tava olhando outro lugar que não tinha nada a ver. Mas é bem lá no cantão da direita. É, tá mostrando mais ou menos por aqui, ó. Ele mostrava mais pra esquerda, né? Parecia ser mais pra esquerda, mas é na direita. É o olhar para o chão mesmo? É, olhar para o chão lá na direita, lá na frente. Lá. Não, é mais um pouquinho mais pra frente, lá encostado na grade. Mais pra direita, mais pra direita. Vê aí, ó. Achei, ó. Roupa do Redmido. É isso, eu sabia que era roupa. Eu sabia, certeza que era roupa. Sei mesmo. Ah, rapidão. Oh, eu demorei um tempão pra achar. Mas não condiz com a localização. Eu pensei que ia ter que fazer mais coisa. Não, mas tu olhar bem, é porque a localização parece que é pra esquerda, mas tu olhar... que aparece ali na foto é exatamente a parede lá do final da direita. Parece que é a outra, mano. É isso que o cara se perde. Que parece que é aquela parede mais pra trás. É, parece que é mais no fundão, né? Um montão ali. Aham. Uhum. É, não, mas é aquela outra lá na direita mesmo. Tem que usar uns negocinhos. Aí. Primeira vez que eu me perco nesse jogo. Eu tive que fazer aquela missão lá naquele jeito, porque eu não tava achando matchmake, não. Quando eu achava, os caras saíam. No meio da partida. O Payday? É? Pois é, cara, isso... É, cara, sério mesmo, esse jogo aí, acho que os caras vão voltar pra jogar o... Quem gosta? Quem gosta, acho que vai jogar o 2. Tô investindo em lives. Lives? Acabei de pegar um. Eu nem imaginei que fosse ter, mas eu peguei um. Desse negócio da lixadeira. Peguei um que aumenta a taxa de crítico. Ele não é nem tipo de dano, ele aumenta a taxa de crítico. De crítico? Aham. Uhum. Eu nem imaginei que fosse isso. Outra coisa que eu descobri na outra live aí, que os caras estavam comentando, é que aí dano de quebra, tem dano de quebra na arma é o sangramento. O sangramento de dano de quebra. Ah, fiz merda. Ia aproveitar pra pegar o...
negócio, não. Maldita flor da trombeta, me perdi no verão. Cavado e mais escacetado da cabeça. Quando ele respondeu, muito obrigado, amigo. Tem, é o dano de quebra, Fernando. Quando aparece ali, dano de quebra. É, o quebra é sangramento, então. Aham. Uhum. Deterioração seria ácido? É. E o poison é o outro aqui, não acho, não é? Poison acho que é meio que deterioração também. Ó? Poison. Envenenamento. É que tem um que é corrupção, né, que chama? É, tem corrupção também, que é outra coisa, já. E tem interrupção também. É, tem interrupção. Ah, tá lá, ó. Deve ter uma escada aqui. Ah, será que eu consegui explorar todo aquele bagulho já? Acho que já. Pior que só tem um geyser naquela Lorenzini, não, né? Ou tem mais de um? Qual? Na galeria Lorenzini lá. Aham. Uhum. É só um? Eu rodei, não achei nada agora. Mas o que que tu tá procurando? Se tem mais alguma coisa que eu não achei. Lá. Rodei, acho que tudo lá, eu acho. Não, eu acho que daí tu vai pra um... É, eu vou pra grande abertura aqui, na linha reta ali. Já achei onde que era, não tinha achado, mas eu achei. Deve ser algum, tipo, algum outro lugar que deve ter um outro posto. Ah, não, vai ter um outro lugar mais chatinho. Bem na minha reta aqui. Eu acho que eu já fui tudo já. Eu vou por aqui. Tem uma escada que eu não sei se eu subi ou não. Essa aqui é a entrada. Não, eu tenho que sair daqui pra esquerda. Que é do piso. Aqui é o piso, né? É, tu vai abrir dois portões aí, se você abrir um. Tem um subterrâneo e tem um que eu tava. Na hora que eu tava assistindo a tua live ali, tu tava abrindo. Aí tem um outro ainda. É, eu abri o subterrâneo e o primeiro piso e o subterrâneo. Ai, tu. Tem aquele palhaço lá. Aham. Uhum. Ah, lá, ó. Não sei se eu vim de lá. Não sei qual que é esse boss, mas tô achando que é um. Deve ser um monstrão grandão, né? Forte, eu tô vendo já, os bichos estão tudo vindo meio tipo, fortezinho. Ah, eu vi. Tá, se eu cuidar ali. Não, o boss dessa área aí é. Eu acho que tá meio. Talvez. Ué? Eu acho que tá longe, hein? Ah, vai ter uns caras chatos aí, vai ter vários mini boss chatos. Mas vai ser desse estilo zumbi, né? É, o que chamam de infectados. É. Last of Us aqui. Last of Us, Cordyceps. Parece muito Cordyceps esse bicho. Tá no... Make
pra ser correndo. Tem uma subidinha ali que eu não sei se eu subi ou não, que eu passei uma vez por ela, então quando eu volto lá. Eu vou ver se eu subi nela. Se eu subir, acabou. Não tem mais nada pra fazer. Eu volto pro começo. Que eu fui. Eu fui. Eu acho que eu também fui. Também fui. Eu acho que eu fui. Será que eu tenho que arrebentar uma cirrose desse? Ó, ali a ponte está quebrada, não dá pra ir. Ah, achei. É, não tem mais nada não. Eu acho que tem mais nada. Se eu perdi alguma coisa, agora não sei. Eu só achei uma chave da Trindade até agora. É, não, demora um pouco pra achar até ali, ó. Nossa. Aqui na minha cara. Ele tava ali o tempo todo, só você não. Tava ali o tempo todo. Tá aceso. Beleza, vamos lá então. Ah, por isso que eu falava cuidado com as pedras. Te alertou, né? Você gosta da árvore dourada, é novo, né? Não tinha isso aí. É. De resetar não tinha. Ah, minha build sim tá capacidade, porque eu vou poder usar uma arma mais pesada. Grand Exhibition theme was automatic puppets and city of the future. The plan was to showcase and demonstrate the most advanced technology in Croft. But we can't hold an exhibition in a city that's fallen into utter chaos. And now the whole city is an exhibition of a nightmare. É, acho que pega.